Shalom, meus irmãos, que o Eterno abençoe a cada um de vocês. Mais uma vez, quero me apresentar, sou Marcos Aurélio. Estamos iniciando o programa Examinando os Profetas. O estudo que nós temos todas as semanas, quando, assim, logicamente, quando é possível, né? Quando o Eterno nos dá essa permissão, sobre a Haftará, o estudo relacionado dos profetas, a porção que nós vamos examinar ao longo desta semana. E chegamos à 48ª porção da Torá, por consequência, 48ª porção da Haftará, que é a porção Shoftim, Juízes. E Moshe continua no seu discurso, trazendo vários ensinamentos, né, do que ele abordou na sua longa jornada junto com o povo de Israel. E ele traz a instrução para que nas cidades das quais o povo de Israel vai conquistar, né, nessa nova jornada que eles vão ter, que eles estabeleçam juízes nas portas da cidade. E que ensinamento maravilhoso a gente vai ter. E como seria bom, né, se a gente tivesse essa possibilidade nos dias de hoje. A gente sabe que a justiça... Eu falo pelo país que nós vivemos hoje e o que a gente consegue observar no mundo inteiro está cada dia mais distante da realidade e da população. Infelizmente, o acesso à justiça é algo muito demorado. No Brasil, principalmente, nós conseguimos observar que você coloca qualquer causa na justiça, às vezes a pessoa morre, o filho morre, o neto morre, para poder essa causa ser assistida, né? Então, já na Torá não. Ali era tudo na hora, preto no branco. Se os juízes não conseguissem resolver, aí teria um pouco mais de tempo, que teria que ir até Jerusalém, o local onde o Eterno escolheu para ali ficar o seu nome, para poder, no tribunal, já ser dado o veredito sobre as causas do povo, né? Porém, infelizmente hoje, a gente não consegue observar essa mesma celeridade nas justiças do mundo todo, não só do país que nós vivemos. Então, está aí a ilustração de juízes, né, ali no meio do povo, sobre um caso meio severo, né, a cara aí meio sisuda do juiz aí, né, da ilustração. Ele está meio sisudo aqui, né? Mas o outro já com a mão nos quartos. Isso aqui, a mão nos quartos, aqui a bronca é pesada, viu? A gente chama aqui no Nordeste a mão nos quartos. Quando você vê alguém com a mão nos quartos assim, balançando a cabeça, ou então coçando a cabeça, é porque o negócio não tá bom. A situação tá complicada. Porém, a gente vai observar nessa maravilhosa porção, justamente que esses juízes deveriam julgar segundo a instrução que o Eterno deu a Moshe, segundo a Torá. Esse sempre foi o desejo do Eterno, como a gente já repetiu várias vezes aí ao longo das porções da Haftará e principalmente das porções da Torá, onde os Morim vêm sempre discorrendo e falando que a vontade do Eterno sempre foi estabelecer juízes para julgar a situação do povo segundo a instrução do Eterno. Vocês já estão cansados de saber que a palavra Torá quer dizer instrução, ensinamento, e lá no finalzinho você pode entender como lei. Se você quiser entender como lei, é um direito que lhe cabe. Porém, ela está voltada à instrução, ensino. Então, existia uma instrução para as mais diversas situações. Se acontecer tal coisa, você pode fazer isso. Se acontecer determinada situação, você vai agir de tal forma. Você deve fazer o bem para o seu próximo. Você deve amar o seu próximo. Então são instruções. Não existe lei de amar a ninguém. Você já viu uma lei aqui no Brasil que você é obrigado a amar alguém? Não tem. Existe na Torá uma instrução que você deve amar a si próprio e amar ao seu próximo. Existe uma instrução de você não comer alimentos impuros. É uma instrução, não é uma lei. Você não é obrigado a fazer. Uma lei é quando você é obrigado a fazer. Se você não fizer, você vai ser punido por aquilo. Porém, quando você está na obediência do Eterno, o Eterno está prometendo que você vai estar sobre a sua proteção e os males que já existem não vão te alcançar. É o exemplo da luz. Entenda bem. Se eu apagar a luz aqui, a escuridão já existe, ela vai me alcançar. Automaticamente. O que faz com que essa luz seja repelida, essa escuridão seja repelida, é a presença da luz. Então, o Eterno é uma luz que quer que você a acenda, que você esteja próximo a Ele, para que a escuridão não te alcance. Então, as consequências da transgressão à Torá é justamente o afastamento dessa luz de você, por consequência, a escuridão virá, uma hora ou outra. Essa escuridão pode ser através de uma enfermidade, através de um problema financeiro, através de N coisas. Ou pode ser que nada te aconteça. Mas vai chegar um momento que é justamente o reino do Eterno, onde só habitará lá quem já fizer parte dessa luz. Ela vai se distanciar de quem não a buscou no tempo oportuno. Então, esses juízes seriam responsáveis por trazer às pessoas as instruções acerca dessa luz. Ou seja, se alguém tivesse com alguma causa, alguma peita, alguma transgressão, algum debate acerca de qualquer situação, as pessoas trariam essa causa até esses juízes que ficariam às portas da cidade e eles daria uma solução segundo a vontade do Eterno, segundo a luz que nós conhecemos, que é a palavra do Eterno. Colocariam a luz. Então, esses juízes à porta da cidade dão essa conotação de facilidade ao acesso à justiça. O Eterno jamais deixou com que o seu povo tivesse dificuldade para ter acesso à justiça, que é a base do seu reino. É o amor, a justiça e a fidelidade. Então, está à porta da cidade, você não tem como dizer, eu não tenho como saber, por isso eu vou continuar agindo dessa forma, fazendo o meu vizinho ficar chateado, porque a justiça fica muito longe, ou porque vai demorar anos para ser resolvido. Não, você tem algo próximo de você, algo muito perto de você. Então, se você for imaginar, por exemplo, o que é que aconteceu lá quando Davi era rei, né? Ele estava sendo prestes a receber um golpe lá do seu filho. O que é que os conselheiros do filho de Davi, de Avshalom, fizeram? Disseram, olha, fica às portas da cidade. Quando o povo estiver vindo, você vai julgar e debater as causas com ele. Por quê? Quando se estabeleceu um reinado, um rei, as causas já não ficavam mais às portas da cidade. Os reis tinham essa incumbência de delegar pessoas para julgar e, por fim, vinha o seu julgamento e a ele também era trazida as causas mais severas. Não era trazido mais aos sacerdotes, era trazido agora ao rei. A gente vê o caso de Shlomo HaMelech, onde ele manda dividir lá a criança no meio, né? Com sabedoria ele agiu para poder identificar quem era a mãe. A gente vê as causas de Davi quando chegavam até Davi com alguma causa para ele poder resolver. E assim aconteceu com vários reis, onde as causas eram direcionadas para ele agora. Se ele não tomasse a decisão correta, poderia arruinar todo o povo. Alguns com sabedoria ainda se submetiam à vontade do Eterno e levavam esses casos até o responsável realmente, que foi instituído pelo Eterno para julgar situações mais difíceis segundo a Torá, que eram justamente os sacerdotes, Kohanim e o sumo sacerdote. Mas outros não, outros reis eram se achavam o rei do pedaço, né? O dono de tudo aquilo ali, né? O grande sábio de todos os tempos. E eles julgavam segundo a sua própria vontade, negligenciando a vontade do Eterno em buscar a vontade do Eterno. Então, um exemplo claro de que a forma correta é justamente de você dominar de você acalmar os ânimos do povo é estabelecer juízes nas portas. Por isso que eu citei o exemplo aí de Absalão, que ficou nas portas de Israel ali, julgando o povo como um juiz, né? E começou a ganhar o carisma do povo, né? Por quê? Para ter uma audiência com o rei, meu amigo, era tempo. Como hoje, né? Para você ter uma audiência com um juiz, está lá numa corte suprema, tal, meio mundo de assessores, situações das mais diversas, e eles cada vez mais distantes. Então, às vezes, é uma situação porque o vizinho roubou uma galinha do outro, ou porque por causa de 5 centímetros de terra que um invadiu a terra do outro, passa-se anos na justiça brigando por algo que jamais, que se fosse no caso, como a gente conhece, né, tivessem vários sábios ali para poder instruir o povo segundo a vontade do Eterno, as situações seriam resolvidas muito mais rápidas. Também, o que é que a gente vai continuar? Que Moshe alertou ao povo a não se desviar das instruções do Eterno, bem como a gente viu, observando a porção Rei com o nosso Moré Daniel, meu amigo, meu irmão, um excelente estudo, viu? Uma aula maravilhosa como sempre, onde ele ensinou ontem, né, a prestarmos atenção às palavras do Eterno, principalmente aos falsos profetas, aos falsos amigos, que nos desviariam da vontade do Eterno. Como a gente também estudou na semana passada, no texto relacionado dos profetas. Agora, existe um novo alerta, que se o povo quisesse substituir a forma que o Eterno considera ideal para julgar o povo, que é os juízes, né, por rei, por um reinado, Moshe alerta que esse mesmo rei deveria se submeter às instruções do Eterno. É isso que a gente vai observar no capítulo 17, que o rei deveria, inclusive, fazer uma cópia da Torá e colocar debaixo do seu braço ali e caminhar com ela o dia todinho. Está realmente lendo a Torá todos os dias para aplicar a justiça do Eterno. No capítulo 18, a gente vai encontrar também a instrução de Moshe, relatando que haverá um profeta, um juiz, semelhante a ele, que trará a essa pessoa, as pessoas ouvirão. E até hoje ouvem, né? Que é o nosso ungido, o Mashiach e Yeshua. Também temos a instrução para as cidades refúgios. Ou seja, que haveriam locais para que a justiça não fosse feita com as próprias mãos. Haveria uma averiguação sobre um caso de um assassinato, se ele foi inconsciente, se ele foi um assassinato, se a pessoa que morreu, né, um assassinato, não. Se aquela morte ocasionada pela pessoa que se refugiou nessa cidade foi algo intencional ou não intencional. Porque se fosse intencional, essa pessoa deveria ser morta para dar o testemunho de que não há impunidade no reino do Eterno. Porém, se não fosse intencional, essa pessoa poderia se refugiar nessas cidades até a morte do sumo sacerdote, depois ele estaria livre e poderia sair dessa cidade. Também a instrução sobre as guerras, né? Os soldados com medo, casados ou agricultores que recém plantaram o seu campo não precisariam ir para a guerra para não desanimar o exército de Israel. Imagina, o cara tá num campo de batalha pensando, mas rapaz, se eu morrer agora, hein? Eu plantei uma vinha e não vou comer dos frutos, outro comerá. Ou então desposei uma mulher, mas outro vai se casar com ela. Então o pensamento do povo poderia... desses soldados, né, poderiam fazer o povo desanimar. E também que antes de se iniciar qualquer guerra, as pessoas deveriam, os líderes deveriam oferecer primeiramente a paz. O Eterno sempre oferece primeiro a paz. Mas lembre-se, se a pessoa recusou a paz, intencionalmente ela vai querer a guerra. Então, feito aí a abertura, né, dessa porção da Haftará, as primeiras considerações, eu peço a vocês que tenham um pouquinho de paciência, que eu vou mudar um pouquinho a metodologia aqui da leitura, né? Tem alguns irmãos que estão pedindo que eu aponte o mouse embaixo ali do texto, porque eles estão aprendendo o hebraico. Eu também estou nessa luta. Aí eu peço um pouquinho mais de calma, porque eu fazia nota didática. Eu lia na tela que eu tenho os comentários, que eu tenho esse probleminha de esquecimento. Eu acabo esquecendo daquilo que eu venho meditando na semana e acabo passando batido, vou recebendo outra vontade de falar outras coisas, mas eu gosto sempre de me ater ao comentário. Aí eu fazia a leitura em outra tela, e essa tela que vocês estão lendo aí, que estão vendo no celular de você, no computador que vocês veem, na televisão, é uma tela específica para vocês, a tela de leitura de vocês. A minha era outra, mas eu vou tentar fazer nessa tela que vocês leem também, para poder acompanhar com o mouse, né? Tá aí a Haftará, 48ª Shoftim. Suas ações falarão por você. Eu mentalizei isso aqui, esse texto, conforme Yeshua fala, né, que por suas palavras vocês serão julgados. Por cada palavra torpe que for dita, né? Então, além das palavras que nós vamos falar, nós devemos ter muito cuidado no que falamos, também nas nossas atitudes para com o nosso próximo, para conosco. Nossas atitudes serão, falarão por nós, né? E no último dia a gente não vai ter como esconder de ninguém. O Eterno vai puxar aquele livro onde é anotado todas as nossas ações de acordo com a nossa vida. E eu tenho certeza que a parte especial vai ser no final desse livro. Como a gente viu ontem com o Moré Daniel, como você vai terminar. Que você não possa se apegar à justiça que você já fez no passado e acabe por viver na impiedade no final de sua vida. E quando você, meu amigo, o Eterno lhe chamar, você está naquele último momento ali na impiedade. Ou aquela pessoa que foi ímpia e passou a vida toda transgredindo a vontade do Eterno, e quando descobriu, se arrependeu de fato daquilo, mas foi breve aquele momento. Em pouco tempo ele descobriu e o Eterno chamou, mas o Eterno promete que essa pessoa morreu na justiça, por consequência estará próximo a ele, próximo da sua luz. No livro de Devarim, no capítulo 17, no versículo 8, diz o seguinte: que yafle, yapale. Essa palavra ipale, né, quer dizer, que vem da palavra pala, quer dizer extraordinário, superior, difícil. Ou seja, aqui está dizendo que ipaler mi mirra davar. Caso surja junto ao portão, não tem, não estamos falando aqui ainda, vai chegar mais à frente o texto. Um caso de difícil julgamento, ou seja, um caso de palavras difíceis, uma situação dificultosa para o julgamento. La mishpat, ou seja, para o julgamento. Beim dam, ladam, ou seja, sangue por sangue, justamente de caso de derramamento de sangue, né? Beim deim, ledim, o beim negá, la nagá, divrei rivot, bichiarim, bichiareha. E essa palavra sheareha que estamos vendo aqui, rivot sheareha, é uma controvérsia. Rivot é a palavra controvérsia. Bichiareha, nos teus tribunais. Na tradução não aparece aqui, né? Em caso de chegar um julgamento difícil, uma palavra difícil nos teus tribunais. Olha o que está escrito aqui: caso surja junto ao portão da cidade um caso de difícil julgamento, que é essa ipaler, né, concernente ao derramamento de sangue, de uma ação civil, ofensa pessoal ou qualquer outra controvérsia onde? Nos tribunais, ou seja, nesse portão aí onde os juízes estavam aptos para julgar. O que é que eles deveriam fazer? Ve kamtá, ve alitá, el hamakom, asher avirah, Adonai Eloheiha bo. levanta-se e vão até o lugar escolhido por Adonai, o teu Elohim. Então, essas pessoas que levassem esse caso com uma dificuldade maior, né? Caso, às vezes, até por assassinato, que a gente está vendo aqui, dano, né? Sangue. Caso de sangue é um caso mais difícil. Diferentemente de um vizinho que está reclamando porque o galho da árvore dele está invadindo o terraço do outro, está sujando o quintal dele de folha. Isso aí os juízes iriam dizer, olha, vai lá e corte a árvore. Eu citei até uma vez uma história de um juiz que um vizinho reclamando porque a árvore do vizinho, né, do outro vizinho, invadiu a casa dele e estava sujando, né, todo o quintal dele de folhas. E esse vizinho que tem a árvore disse, ah, mas quando dá frutos, ele come. Eu vejo ele comendo os frutos. E uma causa simples de ser julgada, esse juiz que era muito sábio, ao analisar aquilo ali, todos já esperavam que em 30 segundos ele desse a solução do problema, né? Ele disse, olha, eu quero 3 dias para poder resolver esse problema. E, eita, não estava na tela, né? É bom que eu volto aqui, tá? Vocês vão dando tempo aí de ler enquanto eu vou explicando aqui para vocês. Os vizinhos, as pessoas que estavam ali ficaram surpresas. Como esse homem, esse juiz que era tão sábio, pediu 3 dias para julgar uma causa tão simples como essa. Como é possível ele que tem tanta sabedoria pedir 3 dias para isso? E chegando os 3 dias terminados, né? Todos voltaram para ali. Estava descarregando o notebook, por isso que eu parei um pouquinho. Eles voltaram ali, todos, né? E escutaram a sentença. A sentença do juiz foi, olha, você deve podar a sua árvore para que as folhas não caiam no quintal do seu vizinho. E as pessoas disseram, mas isso era tão simples. Todos nós aqui já sabíamos que deveria acontecer isso. Por que você pediu 3 dias? Aí o juiz disse, né? Eu me lembrei que eu tenho uma árvore nas mesmas condições e o meu vizinho pode ser que esteja incomodado com essa árvore. Então eu fui lá perguntar a ele, fui procurar pessoas para poder fazer esse serviço e pedi para alguém limpar o quintal do meu vizinho. Agora eu posso dar o julgamento, porque primeiro eu corrigi o meu interior. O que eu faço? As minhas atitudes. Agora eu posso julgar a causa dos outros. É basicamente o que Yeshua ensinou, que antes da gente acusar um cisco no olho do nosso irmão, a gente deve reparar a trave que está no nosso olho. Primeiramente, a gente deve tomar cuidado com o que a gente faz, o que a gente fala, para depois julgar. Eu não tenho um nível, né, dos nossos Morim aí, o Moré Marcos Felipe, que é professor há anos de hebraico, o Moré aí Renato de Prisio, que tem conhecimento também muito da palavra, e os outros Morim, né, o Moré Reims, Daniel, entre outros, Oraquécia. Eu não faço essa tradução simultânea, nem me atrevo a corrigir o que está escrito na Bíblia Judaica Completa, David Stern, é a qual eu faço as traduções, eu coloco o texto em hebraico e vou colocando embaixo. Mas tem algumas coisas, por exemplo, eu marquei aqui, ó, a palavra Becheareha, que é os teus tribunais, não aparece aqui no texto, né? Não aparece. Mas a gente consegue ver aqui, né? Rivote, que é a palavra controversa, né? E tem a palavra Becheareha, que é os teus tribunais. Ou seja, uma grande controvérsia nos tribunais. Que tribunais é esse que ficavam nas portas da cidade? Ok? O Vatá, o texto diz... O vatar, que vem da palavra bo, né? Vá até, adentre. Ou seja, no texto anterior a gente viu que esses casos mais difíceis deveriam ser levados até onde o Eterno escolheu para ali pôr o seu nome, que a gente sabe que foi em Yerushalayim. Posteriormente, né? Moshe ainda estava prestes a... O povo ainda prestes a entrar na Terra Prometida. E o povo... passou ainda mais de vários anos ali em Shiló, e lá eram levados essas causas mais difíceis e posteriormente foram para Jerusalém. Então Moshe está dizendo, olha, vá até lá, Não deixe de ir, não. Resolvam os casos mais difíceis, levem até o tribunal, a esse local escolhido para fazer esse julgamento. Então, o sumo sacerdote é que teria essa decisão final em casos de alta complexidade. Não ficaria... É a corte superior, né? Que a gente tem hoje várias cortes no nosso país. Existiam cortes superiores também. Então, bom, vá até lá. Não deixe de ir, não. Corra atrás de resolver essa situação. Deixa eu botar o mouse aqui. El HaKohanim. El HaKohanim. HaLevim. HaLevim. VL HaKohanim. Shoftim, perdão, Ha-Shofet, o juiz, né? Asher Adonai Ba-Yamin Ha-Hem Ve-Dareta Ve-Darashta Ve-Higdu Lach-Ler Et Devar Ha-Mishpatah Hamishpat. Apresente-se ao sacerdote, ou seja, vão até o sacerdote, sigam até o sacerdote, que são os levitas, e ao juiz encarregado naquele momento. Consultem a opinião deles e eles chegarão ao veredito para vocês. Então, no final eles darão esse julgamento, né? Mishpat, esse veredito sobre aquela causa. Haverá um juiz designado com um conhecimento notório entre os seus irmãos. Foram escolhidos posteriormente 70 juízes, o Sanhedrim, o tribunal dos 70, onde eles julgariam as causas mais difíceis. E no final, se houvesse um empate, daria-se o voto de Minerva, né, para esse juiz mais apto, né, escolher um dos lados. Então, havia assim no final um desempate, né, por esse juiz aí que teria uma notoriedade e conhecimento maior do que os outros, segundo a Torá, segundo a instrução do Eterno, não é segundo o seu próprio pensamento, não. Vou botar aqui só um pouquinho para ver o comentário, que eu, se vocês não me esqueçam, passo batido e vocês ficam aí sem um comentário que eu havia dito, né? O sumo sacerdote teria decisão final acerca do problema em questão. A sua decisão deveria ser respeitada sob a pena de morte em caso de discordância. Justamente o que a gente vai ver no próximo versículo aí. Porém, esses sacerdotes deveriam seguir um rígido controle e fidelidade às instruções do Eterno. Não poderiam aceitar presentes, julgar conforme a sua própria vontade, jamais aceitar um testemunho falso. E se houvesse um testemunho falso, deveria ser feito com a testemunha a penalidade proposta no julgamento. Então, o que é que a gente está vendo aqui? Que se alguém que fosse até esse tribunal, chegasse até essa causa aí, geralmente era levada a esse tribunal uma causa de pedido de morte, né, de pena capital. Então, se nesse tribunal fosse constatado que o testemunho que estava sendo dado ali para que alguém fosse morto por causa de uma determinada penalidade, se fosse constatado que esse testemunho era falso, essa testemunha deveria ser morta. É isso que a gente vai acompanhar nessa porção Shoftim, para você ver o nível da exigência da Torá para que as testemunhas falem a verdade, para que os juízes analisem conforme a verdade. O que é que aconteceu no julgamento de Yeshua, como a gente viu na semana passada? Falsas testemunhas para falsos profetas. Falsas testemunhas foram levantadas no meio desse tribunal que deveria julgar à luz das Escrituras, à luz de todos os que estavam presentes. O que aconteceu no caso de Yeshua? Foram julgados às pressas, à noite. Não estavam ali todos os responsáveis pelo julgamento. Uma formação de júri completa para aquele julgamento. A gente vê nos textos que alguém se levantou e começou a reclamar: olha, nem todo mundo está aqui, nem todos os anciões estão aqui. Como é que vocês estão fazendo isso? A calada da noite. Então vamos continuar, senão a gente passa direto, né? E no versículo, no capítulo 17, versículo 10, diz o seguinte: Vê astá, que quer dizer, vem da palavra assar, né? Realizar, ou seja, então ajam, realizem, né? De acordo com o que? Al-pi ha-davar asher yagdu leha, ou seja, de acordo com o que sair da sua boca, com a palavra que sair da boca desse juiz, né? Desse responsável. Por quê? Aquele júri e aquela causa foi levada até o local onde está designado os juízes de Israel, onde o Eterno escolheu ali ficar o seu tabernáculo. E lá está a figura do sumo sacerdote, que tem o conhecimento das escrituras aprofundados e vai julgar aquela causa. Se aquele sumo sacerdote decidiu algo, as pessoas deveriam cumprir à risca o que foi dito por ele. Não poderia haver desconfiança se aquilo ali foi feito de uma forma idônea, né? Uma forma correta. Logicamente que esse devido processo fosse respeitado. Levasse até o tribunal. Todos os anciões ali daquele tribunal julgassem. E se houvesse um desempate, esse sumo sacerdote deveria ser ouvido. Porém, se o júri formasse ali uma maioria, evidentemente que aquela sentença já foi escolhida por todos eles. Por isso que eu falo que o caso de Yeshua foi algo totalmente ilegal e não deveria se respeitar essa sentença. Por quê? Porque não foi formado o tribunal, não foi formado o júri. Foram ouvidas falsas testemunhas, várias falsas testemunhas, até chegar uma testemunha que disse algo mentiroso acerca de Yeshua, que não era plausível de pena de morte. Mesmo assim, esse tribunal foi lá e julgou dessa forma. Então, o texto diz, né? Ajam de acordo com o que disserem a vocês no lugar. Aí continua, né? Hamacon, né? No lugar. Ahu, Asher e Ferrar Adonai Ve Shamartá La Asot Kihol Asher Yoruha. Então, ajam de acordo com o que disseram a vocês no lugar escolhido por Adonai e cuidem do assunto segundo todas as instruções deles, segundo as instruções desses homens escolhidos para julgar o povo de Israel, né? E no versículo 11 diz: Al-pi hatorá asher yoruha, ou seja, de acordo com a Torá que eles ensinarem a vocês. E essa palavra Yoruha, essa palavra aqui, Yoruha, vem justamente de Yará, que quer dizer ensino, que é a raiz da palavra também, a raiz da palavra Torá. Vocês têm aqui o Vav e o Resh, como aqui na Torá também tem Vav e Resh. É justamente por isso que eu digo, olha, ensino é a raiz da palavra Torá, é a palavra ensino, que é essa daqui. Então, a Torá tem tudo a ver com o ensino, não a lei específica. Se você fizer tal coisa, você vai ser punido. Não, é um ensino de que se você colocar a Torá em prática na sua vida, a luz que pertence ao Eterno estará próxima ao ser humano. Ou seja, o que é trevas, o que é escuridão, não vai te alcançar. Então, o texto continua, né? Ve'al ha-mishpat asher yomeru lech ta'ase lo tasur mim ha-davar asher yagdu lech lecha yamim o simol. Então o texto diz, né? De acordo com a Torá que eles ensinaram a vocês, cumpram o veredito anunciado sem se desviar nem para a esquerda, nem para a direita, nem para a esquerda da decisão deles. Então, simol, né? Esquerda. Então as pessoas não poderiam, depois do veredito que foi dado, rejeitar mais e voltar atrás e não querer mais saber das instruções daquele tribunal, da forma que aquele tribunal foi dado. Então, o veredito era a expressão máxima da justiça. Um juiz mal formado era literalmente a desgraça da nação. Então, um juízo mal formado, um juízo mal feito, poderia levar toda a nação em decadência. Sabe por quê, meus irmãos? Hoje, não é falando especificamente de caso algum, mas é notório, não precisa ser um expert em política, geopolítica, quer que seja, em judiciário. Hoje a gente vê que no Brasil existe uma avacalhação nas leis. No país que nós vivemos, os policiais, que são têm uma profissão digníssima, honrada, infelizmente hoje em dia eles são igual a um pano, você pega uma pedra de gelo e fica enxugando ali, achando que vai resolver, que aquele gelo vai ficar enxuto. É o famoso enxugar gelo. O policial prende hoje, amanhã o bandido está solto. O cara comete crimes horríveis. Estupro, assassinato, latrocínio, arrombamento de casas, depravação sexual, imoralidade com crianças. E com 3, 4 meses essas pessoas estão soltas. A pessoa rouba o seu veículo. Um exemplo, você não tem seguro. Você tem um veículo lá que suou bastante para poder comprar e para poder trabalhar com ele. Vem um bandido, furta, não quero nem que o Eterno livre você de todo mal, mas um exemplo. O bandido vai lá e furta o carro que essa pessoa comprou para trabalhar. Ele sai com esse veículo, meu amigo, fugindo da polícia, e bate com o veículo. Esse meliante é preso. No outro dia ele tá solto, meu irmão. E o cara tá sem o veículo dele para trabalhar e levar o sustento para sua família. Que leis são essas? É normal isso? Por isso que quando a justiça tá corrompida, ou uma nação, não existe mais nenhuma base para que uma nação possa viver com tranquilidade. Não se tem mais investimentos nessa nação, porque você tem uma legislação hoje, daqui a 6 meses, um juiz se acorda de manhã e diz, não, isso aqui pode mudar, aí muda. Trabalhista, legislação trabalhista, é hoje, amanhã já é outra coisa, já é mais regras, mais regras. É difícil o empresário contratar alguém sem base jurídica, sem saber que está pagando tudo certinho hoje, mas daqui a 3 meses pode inventar uma lei que a pessoa não saiba e você deixa de pagar um novo imposto, uma nova coisa, daqui a pouco você recebe um processo judicial e perde tudo aquilo que você conquistou durante anos trabalhando. Insegurança jurídica. Então, quando o Eterno está dizendo para que as pessoas... os juízes, né, sigam de acordo minuciosamente com a sua Torá e que esse tribunal haja de acordo com a sua Torá, é para que haja segurança jurídica, para que a população não sinta a impunidade imperar, porque a impunidade traz a avacalhação, a desordem. A desordem é que leva uma nação a ruir. Então, esses juízes têm a responsabilidade de manter a nação coesa, unida, sabendo que, em casos graves, a pessoa será punida. É o que a Torá explica, que ninguém poderá deixar de receber a punição devida por um caso grave e severo que ela buscou fazer, né? Ela correu atrás de fazer aquilo ali, então ela vai receber aquilo que ela merece, né? E no versículo 18... Devarim, capítulo 17, diz o seguinte: Ve hayá que shivetou al que se mamehaletou ve hatav lo et Mishneh. A palavra Mishneh, que eu estou sublinhando aqui também, é a palavra cópia, transcrição, né? Daí vem uma das principais obras do judaísmo, que é justamente a transcrição da lei oral. Eu, particularmente, não sigo as tradições, a grande maioria das tradições, só aquelas que Yeshua validou. Então, quando você vê a palavra Mishneh, né, é a palavra justamente para uma transcrição, uma cópia, uma cópia de algum livro, ou a cópia desses comentários, por exemplo, foram transcritos para um livro chamado Mishnah, que hoje é a base do judaísmo, né? Então, olha o que o texto diz, né? Quando alguém ocupar o trono do seu reino, ele deverá fazer para si uma Mishneh, né? Uma cópia desta Torá. Então, qual é a cópia que o rei tem que fazer? É a cópia de tradições? É uma cópia de livros, de pensamentos dos reis? Não, uma cópia da Torá, da instrução do Eterno para o seu povo. Et Mishneh HaTorah Hazot Al Sefer Milifnei HaKohanim HaLeviim. Quando ocupar o trono do seu reino, ele deverá fazer para si mesmo uma cópia desta Torá, um pergaminho a partir da cópia usada pelos sacerdotes e levitas. Então, o rei não poderia fazer uma cópia de uma parte da Torá. Não, é aquela que os sacerdotes, os levitas, utilizavam para ensinar ao povo. Não se sabe se era o próprio rei que deveria fazer a cópia ou se ele deveria pagar para fazer uma cópia e ele fazer a leitura todos os dias, que é o que o próximo texto vai dizer, né? Olha o que o texto diz. Essa cópia deverá permanecer com ele e ele a lerá. Ve-kará-bo kol-yamei-ha-yaim. Ou seja, ele lerá todos os dias de sua raim, de sua vida. Por quê? Para entender a temer Adonai, o seu Elohim, e guardar todas as palavras desta Torá e esses regulamentos e cumpri-los. Então, o rei não poderia agir de própria vontade. O Eterno está fazendo essa blindagem da sua Torá. Para quê? Para que o povo pudesse entender que mesmo que eles escolhessem um rei em vez dos juízes, não, a gente não quer mais esse julgamento aqui não, a gente quer igual às nações que tem um rei. Esse rei deveria se submeter à Torá. Então não era melhor permanecer da forma que o Eterno ordenou? Com juízes, um acesso fácil aos julgamentos? Mas não, o povo sempre quer o trajeto mais longo, mais difícil. Porém, esse rei deveria se ater a cada palavra descrita na Torá, cada instrução descrita na Torá. Então, olha aqui, ó. Kol divrei ha-Torá. Todas as palavras da Torá. Então, continuando, no versículo 20 diz: Le vilti rum lavavô. Rum lavavô. Então, essa palavra aqui, rum lavavô, que é justamente exaltar, subir, né? Achar, estar por cima. E a palavra levavô, né? Que é justamente coração. Exaltar o seu coração. O texto está traduzido, né? Para que não pense ser melhor que seus. Está aqui. Me erraiv. Ou seja, melhor do que seus irmãos. Aqui está melhor do que seus parentes, né? Então, por quê? A Torá vai fazer do homem que ele abaixe o seu pescoço. Ele se curve diante da onipotência do Eterno. Que ele não se ache melhor do que seus irmãos, que ele se ache igual aos seus irmãos. Ele só está colocado ali num posto escolhido pelo próprio Eterno, que esse rei deveria ser escolhido pelo próprio Eterno, para ter esse papel de julgar conforme a sua vontade. Por isso ele deveria ler a Torá todos os dias, buscar a Torá a cada momento. Então o texto diz, né? Para que não pense ser melhor do que seus parentes e para que não se desvie nem para a direita nem para a esquerda da mitzvah, da ordenança do Eterno, né? Deste modo ele prolongará seu reinado e o dos seus filhos em Israel. Então a forma dele prolongar o seu reinado seria obedecer à instrução do Eterno. Me alonguei muito aí no texto da porção da Torá, né, que a gente vai ver ao decorrer dessa semana, e o professor vai finalizar aí no próximo Shabat, e agora a gente vai entrar aí nos textos relacionados ao profeta, né? Peço perdão ao professor escalado aí, viu? O cordeiro que julgará segundo a Torá. Então, a gente observa o quê? Que apagando da história a leitura desse capítulo tão emblemático. E o que acontece? Quem está apagando da história a leitura do livro de Yeshayahu, capítulo 53? Existe uma religião que apaga, não vou citar o nome aqui, mas apaga esse capítulo. A gente observa que os sábios, né, quando foram criar lá a sua didática, eles, semana passada a gente leu Yeshayahu 54, e hoje a gente vai ler o Yeshayahu 51 e 52, mas o 53 não está na leitura. A gente vê na escritura de David Stern que essa leitura é sugerida para para quem lê também com os escritos nazarenos. A sugestão da Haftará de quem acredita em Yeshua. Porque foi excluída a leitura desse capítulo dessa religião. Porque ele não tem como explicar. E quando você vai ver as explicações desses sábios dessa religião acerca desse capítulo, são as mais hilárias, até eu posso dizer, possíveis. Porque vão dizer que esse servo sofredor é o próprio povo de Israel. Agora me explique como é que o próprio povo que está sendo colocado como se fosse o pivô da história dos erros, né, das transgressões, o próprio transgressor vai fazer expiação por si próprio. Tem lógica isso aí? Como é que ele pode tomar sobre si a própria punição que era para ele mesmo? Que mérito há nisso? Realizar a expiação de si mesmo. Se ele é pecador, se o Eterno não aceitaria um cordeiro com mácula, precisaria de alguém que não tivesse nenhuma transgressão. E o povo de Israel, ao longo da história, sempre foi marcado por sua transgressão e rebeldia contra o Eterno. O Eterno chama de ó casa rebelde. Então só existe um, meu irmão, que é justo, que pode realizar o que está descrito na profecia de Yeshayahu, capítulo 53. Por isso, essas religiões excluem esse texto. As suas mais diversas ramificações excluem o texto de Yeshayahu, capítulo 53. E no primeiro século, quando Yeshua foi morto, a sua morte representou tudo o que estava ocorrendo com os líderes da nação de Israel. Eles estavam aceitando animais que não eram perfeitos. Mentiam e não julgavam com retidão. E seu discurso estava longe das suas práticas. Para manter uma falsa moralidade, por exemplo, foram até Pilatos para tirar o corpo de Yeshua do madeiro para não transgredir a Torá em deixar o morto pendurado após o pôr do sol. Mas para eles era normal um julgamento na calada da noite, cheio de falsas testemunhas, condenando o inocente para manter todo o seu poder. Não podemos deixar um morto pendurado no madeiro, mas a gente pode mentir, blasfemar o Eterno. Podemos ter um tribunal falso à calada da noite, sem todos os anciões ali para julgar, com falsas testemunhas, condenando um justo e libertando um ímpio. Isso pode. Agora não pode deixar o corpo no madeiro. Religiosidade. Não tem como não falar disso e não ficar indignado, meus irmãos. E no livro de Yeshayahu, no capítulo 51, eu vou fazer um resumo do resumo do resumo, meus irmãos. Já estou falando aqui há quase uma hora. E é só um resumo. Imagina, tem quase 3 capítulos de Yeshayahu, fora o dos escritos nazarenos. Então não tem como você falar tudo, é impossível. Teria que ser uns igual a gente faz a porção da Torá, né? 3 estudos de 2 horas cada um, para a gente poder chegar próximo. Deixa eu baixar aqui só um pouquinho o texto, para vocês poderem acompanhar, né? Pronto. Ri te oreri Kumim Yerushalayim Asher Shatit Mi Yad Adonai. Acorde, acorde, Jerusalém, das mãos de Adonai. Et Kos Hamato. Ou seja, você bebe do cálice da sua fúria. Então, o cálice da fúria do Eterno, o cálice doce, o furor. Por que Jerusalém estava bebendo isso? Porque eles estavam bebendo da fúria do Eterno, do seu furor. Et kubaat kos hatare ilá shatit matzit. Você sorveu por inteiro o cálice da sua embriaguez. Irmãos, quem está longe da vontade do Eterno, buscando enxergar e não consegue. Ele está como um embriagado, um bêbado, tentando alcançar o local, a volta para a sua casa, sem nenhum destino. Está tateando ali, ó, com as mãos. Um bêbado fazendo zigue-zague, tentando chegar em casa. Às vezes entra até na porta do vizinho. Porque eles negaram andar no caminho que o Eterno trilhou para eles. Negaram caminhar segundo a sua vontade. E agora eles estavam aflitos, com medo, porque os assurim pegaram ali as 10 tribos do norte e levaram cativas, foram deportados. Os assurim levaram essas 10 tribos para longe, né? E agora o reino do sul está começando a ser afligido. Isso na época do profeta Yeshayahu, Isaías, né? Constantemente ameaçado pelos assírios. Inclusive foi enviado até um mensageiro, né? Debochando ali do Elohim de Israel. Posteriormente, o Eterno foi lá e milagrosamente destruiu o exército assírio. Porém, o profeta alerta que eles estão passando por essa situação porque estavam transgredindo a Torá do Eterno. Só por causa disso eles estavam ali bebendo do furor do Eterno, da sua ira, né? Não há ninguém para guiá-los entre todos os filhos que ela carregou. Nenhum dos filhos que ela criou a conduz pela mão. Então, o povo de Israel, meus irmãos, o povo de Israel não tinha mais ninguém para guiá-los. Essa palavra aqui, ó, vou até grifar para vocês aqui. Menahel, vem da palavra nahal, que é guiar para um local de descanso. Os juízes tinham essa função de guiar o povo sempre para a Torá. Então, quando foi retirado esses juízes da porta para julgar, onde haveria ali a elucidação dos casos mais diversos da Torá, os mínimos, né, e os máximos seriam levados até o Tribunal Superior. O que é que aconteceu com a população? Eles começaram a não saber mais o que era a vontade do Eterno, porque decidiram escolher um rei, como as outras nações. Então, isso vai agravando cada vez mais a situação do povo, chegando um momento que eles começam a não saber mais qual é a vontade do Eterno. Essas duas calamidades sobrevieram a você. Contudo, quem lamentará com você? Despojo, a destruição, a fome, a espada, por meio de quem eu a consolarei? Os juízes tinham essa função de consolar o povo, de levar o ensino para o povo, de ajudá-lo para que ele não fosse destruído. Às vezes a ruína de uma casa, meus irmãos, não começa quando você vê a fissura na parede. A destruição de um casamento não começa quando você chega às vias de fato, você chega a discutir, a brigar, a quebrar tudo, a ter relações extraconjugais. Tudo vai começando, ó, pedacinho, pedacinho. E é o início da destruição do povo de Israel, do seu exílio, de ser enviado para longe do Eterno, se dá na dissolução dos juízes. Começa a se destruir, implodir de dentro para fora. Por exemplo, no caso de Eli, né? Os filhos de Eli que estavam ali dentro do tabernáculo, do Mishkan, eles já representavam uma rebeldia e ninguém confiava nos juízos proferidos pelo sumo sacerdote Eli, porque os seus filhos eram rebeldes e contrários à vontade do Eterno. E ele era negligente às ações dos seus filhos. Então já começa a se destruir, se deteriorar a moral do povo a partir de um juiz fraco, um juiz que não sabia julgar, que preservava os da sua casa. Continuando. O livro de Yeshayahu, no capítulo 51, versículo 20, diz: seus filhos jazem desamparados nas esquinas, como o etíope capturado na rede, e eles estão cheios da ira de Adonai e da repreensão do seu Elohim. No verso 51 diz: acorde, acorde, urim, uri, le, vexi, uzer, Tzion. Acorde, acorde, Tzion, vista-se com sua força. Le, vexi, begdei, tife, areter, Yerushalayim. Ir Hakodesh, Hakodesh ki lo Yosif Yavô Bar Od Arel Ve Tami. Acorde, acorde, Sion, vista-se com sua força, vista-se com suas roupas esplêndidas, Jerusalém, cidade santa, pois os incircuncisos e impuros jamais a invadirão outra vez. Então, o que a gente consegue observar? Sempre o Eterno vai usar, literalmente, meus irmãos, os seus servos para trazer a esperança. Apesar desse momento aí, Yeshayahu está trazendo um momento que o povo estava bebendo da ira do Eterno, estava embriagado com as suas transgressões. O que é que Yeshayahu vai trazer? Novamente esperança. Mas de que forma? Acorde. Acorde de Sion, ou seja, onde é que, o que quer dizer de Sion? O local do julgamento, onde as pessoas vão olhar para o Eterno e buscar a sua Torá. O que é que Yeshayahu diz no começo do seu livro? De Sion sairá a Torá e de Yerushalayim a palavra do Eterno. Então quando você está vendo Sion, é o povo pedindo por um julgamento de retidão. Um julgamento conforme a Torá. Então, Yeshayahu está novamente pedindo acordem, mas está com isso trazendo novamente esperança para o povo. Ele convoca os habitantes para se vestir com roupas esplêndidas. Roupas, está aqui o texto, ó. Vistas com roupas esplêndidas. O que é as roupas esplêndidas? Se não se vestir, se revestir da pureza que é a busca das instruções do Eterno, as roupas limpas e sem máculas da transgressão. Assim como Yeshua fala lá, né, que no livro de Apocalipse, e darei vestes novas para vocês. Vestes de linho fino, brancas, né? Alvas como a neve. Se tornando assim uma noiva pronta para o casamento com seu noivo. Fazendo isso, jamais os impuros, aqueles que têm a barreira da incircuncisão, entrarão no território de Israel. Então assim, meus irmãos, hoje a gente quer que nós mudemos, acordemos do nosso sono para olhar para a justiça do Eterno, para Tzion, que representa o julgamento correto, reto, justo do Eterno. Sacuda a poeira, ou seja, se limpe, né? Livre-se, seja entronizado em Yerushalayim. Ou seja, primeiro você se limpa e depois você vai buscar a palavra do Eterno, né? Através dela você vai se purificando na realidade. Solte as correntes do seu pescoço, prisioneira de Tzion. Soltar as correntes da injustiça, da transgressão. Se livrar através da obediência. No Salmo 119, versículo 45 diz: andarei em liberdade, ou seja, sem correntes no pescoço, sem ser mais preso. Andarei em liberdade, pois tenho buscado os teus preceitos. Buscar Tzion, buscar Yerushalayim nos nossos pensamentos, se elevar para esses locais, para esses montes, é justamente você se libertar das transgressões. Você ser livre do pecado, que é justamente tudo aquilo que é contrário à vontade do Eterno. Deixa eu ver o horário aqui. Ih, já passei. Vou fazer uma leitura um pouco mais rápida, tá bom, meus irmãos? Para você, para dar tempo, né? Manaful al-Heharim Raglei Mevasher Mashemia Shalom Mevasser. Tão belos nas montanhas são os pés dos que trazem as boas novas e anunciam Shalom. Então, essa palavra aqui, olha, que eu marquei para vocês, que é Bacer, né? Quer dizer boas notícias. Mas se vocês forem até, já estiverem buscando também o hebraico, é a mesma palavra Bassar. Bacer, Bassar. Utilizam as mesmas letras de ambas as palavras, né? Porém, o que é que a gente pode aprender a extrair disso? Que a gente deve usar a nossa carne, o nosso corpo, para as boas novas. Para anunciar boas notícias. E o que é as boas notícias, se não a gente levar um justo juízo, levar a justiça para aqueles que estão precisando. Por isso que Yeshua diz, né? Achirei felizes os que têm fome e sede de justiça. Eles que buscam esses juízes, pessoas que julgam conforme a Torá. Então, que sua carne, tudo aquilo que você representa, o seu corpo, represente essas boas novas. Que você seja uma representação física da Torá. Continuando, né? Tov Meshmia e Yeshua. Olha aqui a palavra Yeshua, salvação, né? Omer Letzion Malar Elohei. Quão belos são nas montanhas os pés dos que trazem as boas novas, anunciam a Shalom, trazendo boas notícias a respeito de coisas boas, proclamando a salvação e dizendo Adsion, seu Elohim é rei. Então nós temos o Meler Elohai. O nosso Eterno é um rei fiel, Elohim Meler Neman. Então quando você, meus irmãos, você, minha irmã, está proclamando as boas notícias, a gente está falando as 10 palavras através da nossa carne, da nossa atitude, da nossa baçar. Proclamar as boas notícias através da nossa carne. Foi o que a gente estudou na porção anterior, duas porções atrás, a Vair Hanan, que eu tive o prazer de trazer para vocês, que as 10 palavras se a gente não colocar em prática, ela morre em nossa vida, ela é morta. Porém, se nosso corpo anda conforme o mover do Eterno, a gente está levando essas boas novas, boas notícias, todos os dias da nossa vida para o próximo. Ou seja, Ele está conosco o tempo todo da nossa vida. Está quando chegamos e quando saímos, quando nós caímos e quando levantamos, quando nós estamos parados e quando nós estamos andando. Isso é ter essa palavra, né? Baser. Declarar as boas novas. Ter o nosso caminhar conforme a vontade do Eterno. Nossa carne vai viver pelas boas novas. Ouçam, seus vigias levantam a voz, gritam de alegria em conjunto, pois eles verão com os próprios olhos Adonai retornar a Tzion. Ou seja, o Eterno, através dos seus juízes, voltar ao pleno julgamento de Tzion, do tribunal de Tzion, que representa a Torá. Representa o pleno julgamento da justiça. Julgamento conforme a vontade do Eterno, não conforme a vontade do ser humano. O Eterno, nesse momento, pelas ações ímpias do povo, já não estava mais nesse tribunal. O Eterno já não julgava a sua nação, porque os juízes estavam agindo impiamente, aceitando suborno. Isso é o que a gente vê em todos os profetas. Os juízes aceitavam suborno, aceitavam testemunhas falsas, agiam conforme os próprios interesses. O Eterno saiu do julgamento. Porém, o povo que estava clamando por justiça recebe essa maravilhosa notícia de Yeshayahu, que o Eterno voltaria a estar habitando no meio dos seus juízes e o julgamento seria novamente justo. Porque, como eu acabei de falar, uma nação que não tem, que o seu juiz é notório, comprado, um juiz mentiroso, essa nação não tem como dar certo. Assim aconteceu com a nação de Israel. Se eu estou falando aqui, não estou falando nada específico aí de seu juiz, de ninguém, viu? Quem quiser aí, se a carapuça estiver lhe servindo, é um direito seu. Não posso fazer nada, né? Mas que muito se parece com a realidade atual. Olhe. Hine ya sekil avdi yadum ve nisa ve gavá meod. Então, vejam como o meu servo terá sucesso. Ele será engrandecido, exaltado e honrado grandemente. Esse será o servo do Eterno. A palavra rum, que é essa daqui que está grifada para vocês, a palavra rum quer dizer justamente elevado, exaltado, né? E o que aconteceu com Yeshua? Ele foi literalmente, né, elevado aos céus, né? Como aparece lá no texto do livro de Atos. Mas também ele foi exaltado sobremaneira acima dos seus irmãos por conta da sua palavra, que foi conforme Moshe havia predito, né? Nesta porção. Levantarei um profeta semelhantemente a mim e a eles vocês ouvirão. O servo sofredor já começa, meus irmãos, nesse capítulo 52. Existe uma corrente que afirma que o servo sofredor é Israel, como eu havia dito, né? Porém, chega a ser hilário, como o próprio Israel expiaria o seu próprio pecado através do seu próprio sangue. Não existe essa lógica. Já que ele pecou, logo tem uma mácula, e se tem mácula, não pode ser aceito como sacrifício. Israel, descartado, não pode ser o servo sofredor. Só cabe, meus irmãos, esse texto a Yeshua. Existem também correntes que tentam fazer malabarismo com esses textos, mudando as interpretações das palavras, tal. Mas você nota que é um negócio forçado, meu irmão. Então nem busquem, nem vejam. Já mandaram para mim no início da minha caminhada. Eu fui bombardeado com essas coisas. mas eu me mantive firme no conhecimento, na verdade, que Yeshua nos ensinou. Asher Shamemu Aleiha Rabim Kem Mishhat Meish Merehu Vetoaru Mi Bnei Adam. Como muitos ficaram pasmos diante dele, por estar tão desfigurado que nem parecia ser humano, não parecia como um homem. E essa palavra aí, Shemamu, vem justamente dizer, né, que essas pessoas estavam estarrecidos. Como é que o povo fica lá na profecia de Zacarias, capítulo 12, versículo 10? Eles vão ficar desconsolados, estarrecidos, por observarem que aquele que foi perfurado foi escolhido pelo Eterno para poder reinar sobre as nações. Aquele que foi transpassado, né, vai ser escolhido para reinar sobre as nações. Por isso o texto diz, né, como muitos ficaram pasmos dentro dele, por estar tão desfigurado que nem parecia humano, nem parecia como um homem. Agora, porém, ele atemorizará muitas nações. Por causa dele, muitos reis ficarão sem palavras, pois eles verão o que nunca viram antes. Ponderarão sobre coisas que jamais ouviram. Então, esses reis, meus irmãos, vão ficar literalmente com a boca calada, né? Não vão ter o que falar diante do rei que o Eterno escolheu para julgar as nações. Do juiz que julgará conforme a vontade do Eterno, que reestabelecerá os juízes nas portas da Nova Jerusalém, que vai ser aquele responsável por dar a última palavra, porque ele julgará como julgou, né? Somente conforme a vontade do Eterno. Ele não se desviou nem para a direita nem para a esquerda das instruções do Eterno. Então, no versículo 15, o comentário que eu escolhi, que eu anotei aqui é: quem entende de fato o testemunho simples de Yeshua fica perplexo, pois estava o tempo todo na sua frente, mas não conseguiram ver o testemunho verdadeiro. Quantos de nós aqui passamos, eu não passei tanto tempo, mas muitos dos irmãos passaram anos dentro de religiões, das mais diversas, estavam diante do ensinamento verdadeiro de Yeshua, mas quando começaram a ver um videozinho aqui no Textual Total, em outro canal, então começaram a ler as escrituras e questionar algumas coisas, o Eterno já foi aumentando aquela centelha e eles começaram a observar verdadeiramente o testemunho de Yeshua de que a Torá tem validade. Eles ficam perplexos. É isso que esse texto está falando. Simples, cativante, sem nenhum luxo. É assim que Yeshua entrou para ensinar a todos nós, sem nenhum luxo, sem nenhuma necessidade especial. Basta se arrepender e guardar a Torá com todo o seu coração. Pronto, tudo resolvido, meus irmãos. Não precisa subir uma escadaria de joelho, dá o seu dinheiro todinho para um determinado líder religioso, para ele construir templos, para ele andar de avião e levar a mensagem lá não sei aonde, depois voltar, primeira classe, beijar os pés de ninguém, fazer uma faculdade, passar 5, 6 anos estudando para poder ter um diploma dizendo, olha, eu sou formado, agora eu posso ser um líder religioso também. E 4, 5 vezes em um determinado local escolhido para reunião. O que é que Yeshua pede? Crer nas suas palavras e pronto. Crer no que está escrito. Está escrito. Conforme a vontade do Eterno. Só isso. Você fazendo isso, meu irmão, minha irmã, você já vai ser um grande servo de Yeshua, né? Você vai calar a boca dos reis. Pode vir um rei para você. Você vai vir pegar isso aqui, ó. Yakefetsu Melachim Pichem, ou seja, vai calar as suas bocas. vão ficar sem nenhuma palavra, a sua boca vai ficar fechada. Porque conhecimento simples vai destacar-se perante a sabedoria humana. E chegando em Yeshayahu 53, tem estudos aqui que falam desse capítulo completo. Não vou me ater muito, até porque se você fizer uma simples, é um texto muito claro e simples. Não precisa de muita invenção, não. Só é você ler, você vai ver que não tem nada para se comentar, que o texto já não fale por si só. É um texto que o Eterno escolheu para ser claro, como a luz do dia. Quem crê no nosso relato, a quem o braço de Adonai foi revelado. Essa palavra aqui, que eu estou marcando aqui, ó, Lishmuateino, é um relatório verdadeiro. Quem creu no relatório verdadeiro, confirmado não só por uma, duas ou três testemunhas, mas por centenas de testemunhas que viram Yeshua depois da morte. Quem creu nesse relato? Yeshua disse que o seu relato, o seu testemunho era verdadeiro porque ele viu diretamente do Pai. Ou seja, ele não precisava de nenhum testemunho para validar os seus relatos sobre a Torá. Por quê? Ele tinha o testemunho de Abraham, de Isaac, de Jacó, o testemunho de Moshe, dos profetas, porque ele só falava acerca da Torá. Ele não usava a interpretação oral de fulano, que não, porque fulano ouviu de não sei quem, que disse não sei o que lá, que Moshe disse tal dia. Não. Yeshua usava a interpretação segundo a Torá. Então, por isso, seu testemunho era verdadeiro. Enquanto os outros professores da sua época diziam que a interpretação que eles tinham foi porque o Moshe passou oralmente para fulano, que passou para ciclano, para beltano, que chegou até ele. Por isso, seu testemunho não poderia ser comprovado, porque não estava escrito em canto nenhum. Porém, o testemunho de Yeshua era único e exclusivamente através da Torá. E no ano, pois diante dele ele cresceu como um broto novo, como uma raiz retirada de uma terra seca. Ele não estava bem formado e nem era especialmente bonito. Nós o vimos, né? Não. Deve estar certo agora, depois eu leio. Nós o vimos, mas sua aparência não nos atraiu. Por que a aparência de Yeshua não atrai, meus irmãos? É o que eu disse. Quando você pega uma planta, qualquer que seja, e coloca numa terra seca, sua aparência não vai ser frondosa e bonita como nos campos que são férteis e bem nutrido, né? Olha aqui, ó. Me eretz tsiya, uma terra sedenta, uma terra seca. Como é que esse fruto seria frondoso e bonito? Do mesmo jeito, as pessoas pintam, através desses anos aí, a religiosidade, vão colocando. Para você adorar o Eterno, você tem que ir de paletó e gravata, tem que usar roupa não sei o que, tem que fazer não sei o que lá, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tudinho. Mostre na Escritura. O Eterno quer que você o adore e o ame através da sua Torá. Por isso que você não vai ver na Torá nenhuma forma especial para adorar o Eterno. Você vai ver atitudes que são especiais aos olhos do ser humano, que são diferenciadas das atitudes convencionais do ser humano. Meus irmãos, vou dar uma pausazinha de um segundinho. Eu já volto, um minutinho só. Tô nas costas aqui. Tive que levantar pra pelo menos fazer um... me consertar um pouquinho. Mas vai dar certo. Vamos finalizar. Certo? Finalizando, aqui eu acho que falta 3 slides. Vou ler mais rápido pra poder... Falta mais. Vamos ler um pouquinho mais rápido pra gente poder finalizar no tempo devido. No versículo 3 diz: o povo desprezou e evitou um homem de dores, que conhece bem a enfermidade. Como alguém de quem as pessoas viram o rosto, ele foi desprezado e não o tivemos em alta conta. Até os dias de hoje, meus irmãos, os religiosos fazem isso com o nosso mestre. Cabe a nós, a mim e a você, restabelecer a verdade através dos ensinamentos corretos conforme a vontade do Eterno. Chegando aí ao 21º slide, faltam 4 ainda, ou 5. Vamos ler um pouquinho mais rápido para a gente poder abordar tudo, tá? Ainda assim foi do agrado de Adonai esmagá-lo com a enfermidade, para ver se ele se apresentará como uma oferta pela culpa. Se ele o fizer, verá sua descendência e prolongará os seus dias. Em sua mão... o desejo de Adonai será realizado. Isso é tremendo, meus irmãos. Essa profecia se cumpriu e os apóstolos, é o texto relacionado que a gente vai ver dos apóstolos, vai falar justamente sobre isso. Que se ele, como ele, Yeshua aceitou esse seu destino, o que foi profetizado, o que está profetizado aqui, vai ser realizado pela vontade do Eterno, pelo desejo do Eterno. Justamente o que foi feito no 1º século, né? E olha a recompensa dele, ó. Depois da aprovação, ele ficará satisfeito por seu conhecimento. A palavra bedatô, né? Tá aqui, ó. Bedatô, por seu conhecimento. Conhecimento de quê, meus irmãos? Como está lá em Roshea, porque rejeitaste o conhecimento do teu Criador, eu também o rejeitarei. Rejeitar o conhecimento da Torá é rejeitar o próprio Eterno. Agora, Yeshua foi exaltado, como a gente viu no início desses textos aí, no capítulo 52 ainda, da caminhada desse servo, Yeshua foi exaltado pelo Eterno, porque... por seu conhecimento da Torá, não do sacrifício, não está no texto, mas pelo seu conhecimento da Torá, o meu servo justo por quê? Porque ele praticou a justiça, se tornará justo, tornará muitas pessoas justas, ele sofre pelos pecados delas. Pela justiça de Yeshua, forma que ele julgou a Torá, conforme a Torá, ele está nos ensinando a fazermos o mesmo. Que nossas ações sejam arbalizadas pela Torá. Você é um juiz de você mesmo, meu irmão, minha irmã. Você, através da sua atitude, do seu amor, do seu zelo pela Torá, você vai julgar se sua ação está conforme a vontade do Eterno ou não. Quando você sai pela sua porta da porta da sua casa, as 10 palavras devem sair com você. Se você volta da rua para a sua casa, as 10 palavras devem entrar com você. Quando você se deita, se levanta, quando você está andando, está parado, todos os momentos você deve colocar a vontade do Eterno à frente da sua vida. E em Yeshayahu 53, versículo 12, diz: portanto, eu lhe darei uma porção com os grandes. Ele dividirá os despojos com os poderosos, por ter exposto a si mesmo à morte. Tem coisa mais clara do que isso, meu irmão? Tem lá Mavut, a morte, por ter sido contado com os pecadores, apesar de, na verdade, carregar o pecado de muitos e interceder pelos seus ofensores. Você lê a história de Yeshua, meu irmão, é exatamente isso aqui. Esse versículo aqui resume os momentos finais de Yeshua. Ele era contado entre os ímpios. Ele intercedeu pelos seus ofensores. e ele carregou sobre si as nossas transgressões quando mudou a nossa mente sobre a questão do sacrifício. Que um inocente que foi ele morreu por nosso pecado, a gente não pode mais cometer a mesma transgressão. Tá aqui o homem pulando, dançando. Opa! Cadê a música? Cadê o Moré Raimson? Uma música. Tá aqui mais evidente. Por que esse homem tá dançando? Tá feliz? O povo tá rindo e a gente tá observando atônito. O que é isso? Tá aqui uma ilustração de Kefa e Yohanan. E esse homem dançando aí, pulando, se alegrando. Por que ele está assim? Esse homem era paralítico. Ele não andava. Estava na porta do Beit Hamikdash há vários anos. E quando ele pediu uma esmola, né? Pedro disse, dinheiro eu não tenho, meu irmão, mas o que eu tenho eu te dou. Em nome de Yeshua, levanta-te e anda. E esse homem se levantou e andou. E as pessoas ficaram perplexas. E Kefa começou a falar. O Elohim de Abraham, Isaac e Jacó, o Elohim dos nossos pais, glorificou seu servo Yeshua. O mesmo Yeshua quem vocês desonraram perante Pilatos, mesmo após ele ter decidido libertar. Ele continua. Vocês renegaram o santo e inocente, em vez dele pediram perdão de pena de um assassino. Vocês mataram o autor da vida, entretanto Elohim o ressuscitou dos mortos. Disso nós somos testemunhas. Kefa está glorificando o testemunho de Yeshua, porque ele diz, não foi através das minhas obras, através do ensinamento que Yeshua nos trouxe, nós temos poder para levantar essas pessoas das suas doenças, das suas enfermidades, porque ele carregou sobre si as enfermidades do povo de Israel. Daqueles que confiam nele, eles são libertos, são livres para poder viver em abundância de vida. Foi para dar exemplo que eles trouxeram a saúde desse homem de volta. Continuando, no versículo 16 diz, e é por meio da confiança, olha aqui, ó. Eita, noni. Noni é uma fruta que dizem que dá também saúde, né? Mas não foi isso que eu quis escrever aqui, é nome. Pronto, agora vai. E por meio da confiança no nome, ou seja, na doutrina, nos ensinamentos de Yeshua, que foi dado poder a este homem que vocês veem e conhecem. Sim, é a confiança que vem por meio de Yeshua que deu a este homem a cura completa na presença de todos vocês. Ou seja, não foi por nossa própria mão, pela nossa própria força. Foi pela confiança, a fidelidade às instruções de Yeshua que nos remete à Torá do Eterno, que nos fazem andar conforme as palavras do Eterno, que esse homem voltou a andar. Agora, irmãos, eu sei que vocês não entenderam o significado do que faziam, nem os seus líderes. O que é que ele está falando acerca de ter condenado Yeshua? Mas foi assim que Elohim cumpriu o que tinha anunciado de antemão ao dizer por meio de todos os profetas, isto é, que seu ungido haveria de morrer. Foi o que a gente acabou de ler em Yeshayahu, capítulo 52, 51, 52 e 53, que o ungido do Eterno carregaria as enfermidades, a culpa do povo de Israel, mas que o próprio povo, estava tão cego através da sua religiosidade, o entregaria para a morte. O entregaria para morrer. Então os discípulos atribuem a cura a Yeshua. Tomou sobre si as enfermidades do povo, associando novamente ao texto de Yeshayahu. Eles fazem um adendo de que, apesar do consentimento de uma parte do povo, eles poderiam se voltar contra a decisão ímpia tomada pelo conselho dos líderes de Israel. Ficando evidente que nem tudo que a liderança do povo faz ou diz, o povo deve assinar embaixo. Se você vê, meu irmão, minha irmã, uma atitude de um juiz, que muitos dizem, ah, esse homem foi escolhido pelo Eterno, de um chefe do governo, ah, mas o Eterno escolheu toda a autoridade. Se essa autoridade é contra a vontade do Eterno, não valide essa decisão, meu irmão. Não seja tapado. É para ser insurgente, para criar uma rebelião, uma revolta? Não. Só não concorde em seu coração com essas atitudes. Se alguém perguntar a você, seja sincero. Diga, não concordo. Não vou seguir a decisão. Por exemplo, se levantaram a decisão de, como aconteceu na Alemanha, de que o povo deveria entregar e matar os judeus. Era para o povo aceitar, porque esse líder foi escolhido, foi colocado ali, foi posto pelo Eterno? Não. Você não vai seguir essa vontade. Se for para prejudicar o seu próximo, prejudicar alguém, não acompanhe esse tipo de ação. O que eu estou falando aqui, meus irmãos, não é nada... Preste atenção, viu? Não estou falando nada sobre reação política atual do nosso país, não, viu? E cada um vai seguir a sua vontade aí, vai fazer o que quiser. Estou explicando conforme a Escritura, para a gente não ser alienado às ações que existem no nosso meio. Começou um bate-bate aqui, o vizinho. Assim mesmo, vamos finalizar. E no capítulo 19, versículo 18 de Matetiarro, olha o que Yeshua diz. Ó. Yeshua lhes disse, sim, eu lhes afirmo que no mundo regenerado, ou seja, conforme a vontade do Eterno, quando o Filho do Homem se assentar no seu trono glorioso, vocês me seguirão também e se assentarão em 12 tronos e julgarão. Haverá novamente os juízes. As 12 tribos de Israel. Novamente haverá um juízo. No livro de Apocalipse diz o seguinte. Capítulo 21, versículo 12. Tinha um grande e alto muro com 12 portões. Junto aos portões estavam 12 anjos. E escrito nos portões estava o nome das 12 tribos de Israel. Então, também fala que há 12 pilares que são... Será 12 pedras, né? Que serão colocadas com os 12 nomes dos 12 discípulos do Cordeiro. Vocês continuarem a ler o texto de Apocalipse 21. Porém, meus irmãos, o que é que eu quero deixar para vocês aqui? Na Nova Yerushalayim haverá proteção, né? Desses anjos, né? Que eu não tô nem achando aqui. Tá Malachim. Mas... Na realidade são serafins, né? E vão... Nem sei se é isso mesmo. Estarão protegendo os portões da cidade. E nos portões estarão os relatos, os juízes para julgar conforme a vontade do Eterno. Que você seja um desses juízes. Você, minha irmã, seja uma juíza, né? Em 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 3 diz... Não sabeis vós que havemos de julgar os anjos, quanto mais as coisas pertencentes a esta vida. Todos nós somos juízes, Shoftim, juízes escolhidos para julgar conforme a Torá. Não julgar para condenar a vida dos outros. Mas quando alguém chega até nós, que o juiz não ia até ninguém, as pessoas iam até o juiz, e nos peçam um conselho para a sua vida, que nós usemos a instrução do Eterno para dar esse conselho. Usemos a palavra do Eterno para distinguir o que é certo do que é errado. Por fim, Yohanan faz uma ilustração sobre um tribunal. E olha o que nós temos aqui. Meus filhos, escrevo-lhes essas coisas para que vocês não pequem. Se alguém pecar... Temos Yeshua, o ungido, o Tzadik, o justo, que intercede por nossa causa junto ao Pai. Ele também é a nossa capará, a nossa cobertura, a remissão dos pecados. Pelos nossos pecados, e não apenas dos nossos, mas também pelos do mundo todo mundo. A maneira de certificar-nos de que o conhecemos, que temos esse advogado, é como? É a obediência aos seus mandamentos. Esse foi o nosso estudo de hoje. E eu deixo essa reflexão para vocês. Para mim, vocês já devem ter percebido, as cartas de Yohanan são as minhas preferidas nos escritos nazarenos. Por quê? Eu noto o amor que Yohanan tinha para que as pessoas obedecessem às instruções do Eterno através do testemunho de Yeshua. E essa ilustração que ele faz de um tribunal que o justo juiz é o Eterno, o acusador das nossas almas, Satã, né, o adversário, é o promotor de justiça e Yeshua é nosso advogado. E o pagamento que nós podemos dar a Yeshua é o amor irrestrito aos seus mandamentos, aos mandamentos da Torá do Eterno. Quando você, meu irmão, está praticando a Torá, você está fazendo o pagamento dos dividendos do seu advogado. Agora, se você não pratica a Torá, você não paga o seu advogado direito. Ele não vai te defender naquele dia. Não vai te dar a coroa da vida. E imagina você ter um advogado como Yeshua, meus irmãos. Imagine isso. Você ter um defensor como esse na sua vida. Imagine você neste dia de frente para as 10 palavras do Eterno ali, que está representando aí nessa ilustração, e você não tem ninguém para te defender porque você olhou para essas instruções e decidiu não segui-las e disse, não, eu me viro. Só vai ter o promotor de justiça, meu irmão. Porque você que vai falar por si mesmo. Não haverá nenhum advogado para você. Porém, se você serve ao Eterno, guardando as suas instruções, conforme Yeshua ordenou, você vai ter um advogado. Shalom, shalom, meus irmãos. Que o Eterno abençoe vocês. Desculpe ter passado aí da hora. Mas é muito, não dá tempo da gente falar tudo. É muita coisa para a gente... Como a gente ama as palavras do Eterno, a gente acaba se excedendo um pouco. Que o Eterno abençoe a semana de vocês. Que vocês tenham um trabalho abençoado. Tudo que vocês tocarem, dê certo. Que vocês possam estar sob a proteção do Eterno. E que possamos, a próxima semana, estudarmos a próxima porção da Torá no programa Examinando os Profetas. Shalom, shalom, meus irmãos. Que o Eterno abençoe vocês, viu?